Olá, tudo bom? Hoje nós vamos falar sobre a necessidade de termos estratégias na nossa vida, né? O que é importante? A gente vai ter sonhos, vai ter visão do que a gente gostaria que nós tivéssemos, né, no futuro, e aí a gente pode se preparar para isso, para aquilo realmente acontecer. Muitas pessoas, né, acabam tendo sonhos, visões, mas não se preparam. Ou seja, as coisas vão acontecendo, né, de qualquer maneira, e quando chega, por exemplo, daqui 10 anos, vai estar do mesmo jeito, é claro. Então precisamos ter estratégias, tá? Essas estratégias onde a gente tem uma visão, tá? Onde a gente tem coragem, ou seja, fazer com que a gente coloque aquilo em prática sem medo de situações complicadoras, né, estranhas, de dificuldades, ou seja, realmente coragem para enfrentar esse dia a dia, para atingir aquele objetivo que a gente tem, aquela visão, chegar naquela visão. E ter o que eu digo que é muito importante, fé. Por que o fé? O fé não é aquilo onde a gente acredita realmente, mesmo sem muitas vezes, né, ver, né? Então a gente acredita que existe aquilo. Então, se a gente acreditar que realmente aquela visão ela vai acontecer, isso tudo faz com que o seu cérebro, as suas células, a sua energia a nível celular trabalhem a seu favor, tá? Então, aquela atração que a gente fala, né? A lei da atração tem muito disso. E eu já falei no outro vídeo que também precisa da lei da criação. Por isso que a gente precisa ter a visão e a coragem para depois você atrair aquilo que você quer. Porque se você não tem visão e coragem, você pode atrair coisas ruins. Então, procure no caminho certo, com as energias certas, positivas para você, daquilo que você tem interesse dentro das suas estratégias, para você aí sim, né, atrair as coisas realmente que vão te fazer bem, tá? Então, essas estratégias, ela te leva a dias muito melhores, confortáveis, que te dá um certo reconhecimento, significado, você se acha importante. Né, com você mesmo, tá? Independente das outras pessoas, não espere reconhecimento de outras pessoas. Espere sucesso de você. Perceba que hoje você está melhor do que ontem, tá? E com certeza nesse caminho você amanhã vai estar melhor do que hoje, ok? Então isso faz com que você torne verdadeiro, tá? Ou seja, você é uma pessoa que tem coerência com seus pensamentos e o seu comportamento. Porque muitas pessoas a gente vê, né, com comportamentos muito diferentes daquilo que fala. E aí o que acontece? Se torna uma mentira. E isso dá situações, né, de que você se acha não merecedor, por exemplo, de um resultado positivo, porque existe aquela incoerência, falta de harmonia entre o que você pensa, né, e o que você faz, ok? E tudo isso também te torna autêntico, te torna uma pessoa, né, que tem autenticidade no sentido assim, você é você mesmo, a sua essência, você vai trabalhar com as suas preocupações no sentido daquilo que você gosta, daquilo que você quer, e não, né, fazer algo que o outro quer, ou que o outro gostaria, ou se espelhar em outra pessoa que acha que aquilo é bom para você e você querer ser aquilo, que com certeza não é. Então o que a gente fala? Comprometimento com você mesmo, tá? Consigo mesmo, comprometimento no sentido de você saber o que você gosta e como que você vai se comportar, e isso te leva a pensamentos que te levam a estratégias que precisam ser executadas através da coragem e fé. Lembre-se disso, tá? E isso, claro, você acaba deixando, né, uma boa história. Você acaba realizando, né, depois a grande satisfação, a gratidão, né, que nós vamos ter da nossa vida é quando a gente chega, né, mais velho, sentindo que realmente você realizou uma boa história, que você, né, fez a sua parte aqui no mundo. Gostou? Faça o seu joinha, compartilha, é bastante importante, tá? E até um próximo vídeo.